Okay? Let us see the
Para fora e para cima. Para lá, sim. Ok? Neste sentido não tem tanto, mas se for apoiado em relação ao rádio, também tem. Para dentro, localizado. E solto. Ok? O que é que eu quero? Isso. Sobre a mão. Um. Ok? Sobre a mão. Dois. Ok? Sobre a mão. Um, três, direto. Dois. Isso. Um. Direto. Inverso. Ok? E sobre a mão. Faz a coisa. Sobre o mão. Ok? Faz bem isto. Dois, direto. Ok? Três, a mão. Pois, perceberem? Onde é que há? Não é possível? Vamos fazer as coisas. Vamos lá.